Você é a Lucy? Lucy. Ixi. Senta aí. Sentar. Me mostra. Levantar. Cadê um? Pra cima. Ixi. Danificado. Vou parar de sentar. Alô, para com... um ferro quente igual humano. Beba isso. R1. Olha, toma tudo. E depois dessa, jantar, né? Fazer comida. Levantar. Me dê a sua mão. Você vai ver minhas memórias. E perdeu tudo. Você foi pro inferno e agora ele está em você. Seu coração é conflituoso. É isso aí, vou matar todo mundo. Uma parte é sombra, outra parte é luz. Qual vai pegar você? Sombra. Suas escolhas ditarão nosso destino. Todos os androides morrerão por minha culpa. Por isso eu vou ser o sombrio desta vez. Simon. Eu sei onde encontrar novas peças. CyberLife tem armazéns no porto de Detroit. Eles têm tudo o que é necessário. As docas são protegidas. Não dá pra simplesmente entrar lá e pegar. Os humanos nunca vão deixar. E é por isso que não vamos pedir permissão. Não temos nenhuma arma. E mesmo que tivéssemos, nenhum de nós sabe lutar. Podemos roubar as peças sem ter que lutar. Vou acabar matando a gente. Talvez. Mas é melhor do que ficar parado até desligar. Tô com você. Acho que vale o risco. Certo. Estou dentro.